Já ouviu falar do monstro do Lago Ness? Tenho certeza, bastante gente, na verdade. E se eu disser para você que aqui no Canadá tem um monstro tão famoso quanto o monstro do Lago Memphremagog, você acredita? Então, a primeira aparição foi em 1816. De lá para cá já ocorreram mais de 260 aparições. Algumas pessoas dizem que esse monstro se parece com um crocodilo, outras pessoas dizem que é algum tipo de serpente. Mas, em fato, ninguém sabe. E hoje é o grande dia. Hoje esse monstro vai ter uma surpresa. Estou indo lá. Vamos lá, vamos procurar esse monstro. Um abraço, vamos comigo. Bye, bye. No homo. I say he's so sweet. Like I wanna lick the rapper. So I let her lick the rapper. She lick me like a lollipop. Yeah. She lick me like a lollipop. Lollipop. She lick me like a lollipop. Tava numa ladeira, a minha velocidade era mais ou menos uns 60, 70 por hora, quando deu uma corrente de vento lateral à minha bicicleta. E não sei se foi por causa, acredito que foi por causa dos perfis das rodas, eu praticamente perdi o controle da bicicleta, eu não estava conseguindo segurar o guidão. A minha sorte é que não tinha carro vindo atrás de mim, porque quando eu comecei a frear com o freio de trás, eu não abri o freio da frente para não cair. A bicicleta começou a chacoalhar muito, eu comecei a frear devagarzinho e eu consegui começar bem tranquilamente a reduzir a velocidade da bicicleta. Incrivelmente eu não caí. Eu tenho que dizer que meu santo foi extremamente forte, porque se eu tivesse caído, com certeza eu ia me machucar muito. Então aí com vocês ainda. Eu vou continuar o passeio e vamos ver o que vai dar até o final do passeio. Espero que tudo tranquilo, se Deus quiser. Um abraço, tchau. Okay.
acabei de chegar na vila de Sherbrooke. O lugar parece ser bem legal aqui, é a primeira vez que eu venho pra cá. Eu fiz uma pausa pra comer um morango. E vamos continuar daqui uns minutinhos, vamos ver o que vai dar esse passeio aí. Um abraço, tchau. Shout out to the nigga that she with, ain't shit. Shout out to the nigga that she with, ain't this. Shout out to the nigga that she with, can't hit. But shout it, I'ma hit it like I can't miss. And you can't do this, and you don't do that. Shout out to the refund, need to bring that nigga back. Just like a refund, I make her bring that ass back. And she bring that. Call me so I can make it just if I call me so I can get it just if I call me.